Bom dia, boa tarde, boa noite, sexto ano. Tudo bem com vocês, pessoal? Espero que sim. Professor David aqui. Vamos dar início a mais uma aula de artes. Hoje nós não teremos aula de português, é a nossa aula de arte. Como vocês já sabem, todas as terças-feiras nós temos aula de arte, tá bom? Então vamos dar prosseguimento ao nosso estudo acerca da produção cinematográfica. A produção cinematográfica, quando vamos trabalhar aí, a produção de cinema, de algumas técnicas, né? Entender como é que funciona a produção de um filme, ou seja, como é que é realizado esse processo aí de produção cinematográfica. A gente já estudou a história do cinema, a gente já estudou quando o cinema surgiu, a gente já estudou todas as produções e tudo isso a gente já viu. Agora a gente vai ver um pouco mais sobre como é por dentro, né? Quais são as funções da produção cinematográfica, como produzir um filme, tá bom? E ao final teremos uma atividade, tá bom? Que será decisiva também para a nota de vocês, onde vamos trabalhar aí a produção de um curta-metragem, um pequeno filme com pequenas características, tá bom? Que vão aí ajudar vocês na questão da criatividade. Claro que eu vou também passar algumas dicas para vocês e algumas informações, tá bom? Agora não. E algumas dicas e informações também, tá? Para vocês, beleza? Então, pessoal, vou começar aqui colocando nosso cabeçalho, tá bom? Para que a gente possa dar início à nossa aula. Pronto, pessoal. Então, vamos entender como é que funciona esse processo de produção cinematográfica. Tem um artigo aqui que eu vou mostrar para vocês agora. Esse artigo traz as principais atribuições, ou seja, as pessoas que estão envolvidas nesse processo de produção de filme. Tá bom? A gente normalmente está acostumado a ver o filme bonitinho, né? Cheio de efeitos visuais, com as caracterizações dos personagens, as roupas, tudo bonitinho, né? Mas o que a gente não sabe é que existe um processo para que isso possa ser realizado, para que possa ser realizado esse filme. E aí a gente vai entender hoje, vai entender agora como é que funciona esse processo de caracterização do filme, beleza? Só um minutinho. Vamos lá, como eu estava falando para vocês, tem todo um processo por trás disso daí, tá bom? Vamos então ver, analisar as principais funções e atribuições, tá bom? Referentes à produção de um filme. Primeiro, o produtor. Esse profissional, na maioria das vezes, é o dono de uma produtora de cinema, que será responsável pela realização do filme. É ele quem dialoga com o diretor para saber o que será necessário para a filmagem do roteiro.
Em outras palavras, o produtor manda no filme, pois tem o poder de vetar algumas ações tomadas pelo diretor. Então, o produtor é a pessoa responsável por organizar toda aquela parte, tanto burocrática, né, quanto a questão da direção do filme, né, o roteiro do filme. Tudo ali está na mão dos produtores, tá bom? Ele é quem vai conversar com o diretor para dar as informações necessárias para a produção do filme, tá bom? Inclusive, você já deve ter notado que nas premiações como Oscar, Cannes, Globo de Ouro, quem sobe ao palco para receber o prêmio do melhor filme, na maioria das vezes, não é o diretor, e sim o produtor. Na maioria das vezes, os produtores são desconhecidos do grande público. Em alguns casos, nem tanto, pois alguns atores ou diretores podem ser produtores também. Tá bom? Produtor executivo. Ele é contratado pela empresa produtora do filme. O produtor executivo cuida da parte financeira. É ele quem capta os recursos para o filme, administra o dinheiro e organiza o orçamento do projeto, sendo definido como gerente do filme. É também a pessoa que fecha parcerias com o elenco, a equipe técnica, iniciativa privada e órgãos públicos. Então, ele é responsável mais pelaquela parte financeira e pela parte da contratação de alguns órgãos, né, de algumas pessoas específicas, como, por exemplo, se tiver aí, se for necessário contratar um grupo de dança, né, se for necessário contratar um grupo de bailarinos, aí ele fica responsável por essa parte. O diretor de produção, ele é responsável por cuidar da contratação de funcionários, definir locações e equipamentos. Ele gerencia toda a parte prática que envolve o filme. Tá? Esse profissional procura sempre a melhor opção para atingir o resultado que o diretor espera. Ou seja, ele é responsável pela questão dos atores, tá bom? Ou seja, quem vai realizar tal papel, baseado, claro, no que o diretor está querendo, o que o diretor quer. Então, ele busca aí pessoas que se encaixem naquele papel, de acordo com a perspectiva do diretor. Se o diretor quer um filme mais animado, mais tranquilo, então ele vai ter que focar naquela parte, né, com pessoas que tenham esse perfil, né, pessoas mais calmas, mais tranquilas, mais animadas, depende do que o diretor estiver buscando. O produtor de set é quem coloca a mão na massa, né? Ele tem a função de verificar todos os problemas que podem surgir durante a gravação. Cuida da logística, é almoço da equipe, é responsável pela produção do cenário. Ou seja, pessoal, é ele quem monta ali o set, né? É ele quem monta ali toda a estrutura para onde vai ser realizada a filmagem. Ele fica responsável por toda essa parte, essa logística aí, né? Que a priori parece ser alguma coisa simples, mas não é. Imagina aí, você ter que filmar todos os sets diferentes em áreas diferentes e todas essas áreas estarem totalmente organizadas e com tudo em seu devido lugar. Complicado, hein? Produtor de elenco. Seleção o elenco de atores para o filme. Esse profissional costuma trabalhar em conjunto com o assistente de direção, que entrega uma lista com perfis de personagens para o produtor de elenco contar. Aí ele se relaciona com o diretor de produção, tá bom? Ele também é responsável aí pela contratação dos funcionários do elenco, tá bom? Lembra aquele que eu falei sobre a questão do perfil? Ele tem que analisar o perfil de cada ator para ver se bate com o papel. Como eu disse, se ele quer realizar um papel, dar o papel principal a uma pessoa que seja, que tem um aspecto mais calmo, que tem um aspecto mais sereno, então ele vai ter que encontrar um ator que tenha essas mesmas características. Produtor de locação. Ou seja, isso aí é responsável pelo local onde o filme vai ser filmado. Isso aí também dá muito trabalho, considerando que nem todos os locais são adequados para a produção de set e para a produção dos equipamentos. Produtor de objetos. Trabalha em parceria com a direção de arte para criar ou encontrar objetos que enriqueceram esteticamente o filme. Ou seja, ele vai trabalhar a parte visual do set, vai trabalhar a parte visual do estúdio. E temos aí o assistente de produção.
que ele ajuda todos os profissionais envolvidos na produção e costuma trabalhar mais ao lado do produtor de set, tá bom? Ou seja, ele é como se fosse um assistente geral. Tá bom, gente? Então, a gente viu aqui todos os cargos e as atribuições relacionadas à produção de um filme, tá bom? Desde o produtor até o assistente de produção. Todos aí responsáveis, tá bom? Pela produção do filme. Eu vou colocar esses cargos aqui para vocês passarem para o caderno de vocês, tá bom?
Pronto, pessoal. Então, eu quero que vocês passem essa informação para o caderno de vocês, tá bom? Depois que vocês terminarem de passar essas informações, pessoal, eu vou explicar para vocês a respeito da atividade que vocês vão ter. Vocês terão uma atividade que valerá de 0 a 10. Essa atividade é a produção de um curta-metragem. O que é um curta-metragem? Deixa eu falar para vocês. Produção de um curta-metragem. Curta-metragem é um filme de curta duração, pessoal. Ele tem em média aí 5 a 10 minutos de duração, tá bom? Vocês vão produzir esse curta sobre qualquer assunto, tá bom? Atual. Ou seja, vocês vão realizar a produção, uma produção cinematográfica, um filme, um curta-metragem, tá bom? Com qualquer tema. Tem que ser um tema atual. Se vocês quiserem fazer aí sobre drama, romance, terror, tá? Não importa. Eu vou passar, ao decorrer dessa semana, eu vou dar algumas dicas para vocês. Vocês terão mais ou menos aí um mês, mais ou menos, para produzir esse filme. Tá bom? Não é um filme complicado. Eu só preciso, vocês não precisam de grandes recursos. Um curta-metragem, ele é caracterizado pelos poucos recursos. Até com a câmera do celular, você consegue produzir um curta-metragem, tá bom? Então, vocês vão fazer isso, produzir um curta-metragem. Vocês vão pedir ajuda do papai e da mamãe para produzir esse filme, tá bom? Não se preocupem, eu vou dar algumas dicas para vocês de como vocês podem produzir esse filme. Ele vai falar de 0 a 10, vai ser a nota decisiva na média de vocês, tá bom? Vou postar no ClassApp, não se preocupem. Vou dar todas as explicações referentes a essa produção cinematográfica, beleza? Se tiverem alguma dúvida, vocês também podem recorrer lá. Essa vai ser a atividade de vocês, vai valer de 0 a 10, entre 3 e 5 minutos, tá bom? Produção de um curta-metragem, tema livre, vocês podem produzir qualquer tema e qualquer categoria, romance, terror, humor, drama, luta, qualquer coisa que vocês quiserem, tá bom? Beleza, pessoal? Então, ó, eu vou ficando por aqui. Não esqueça de olhar no ClassApp, que eu passarei todas as informações referentes a isso, beleza? Qualquer dúvida também pode perguntar lá. Fiquem com Deus. Tenham uma ótima semana e não esqueçam de passar tudo certo do caderno de vocês, tá bom? Vejo vocês lá no ClassApp.